Era uma vez, numa floresta tranquila, 3 coelhinhos irmãos que adoravam brincar ao ar livre. Eles passavam os dias pulando entre as árvores, colhendo flores e ouvindo o canto dos passarinhos. Um dia, o mais velho deles, Coelho Léo, percebeu que o céu estava ficando escuro e nuvens enormes se formando no horizonte. O vento começava a soprar mais forte, trazendo uma sensação estranha no ar. Irmãos, uma tempestade muito forte está vindo do norte, avisou Léo, com cuidado na voz. Precisamos construir casas para nos proteger. Os 3 coelhinhos então decidiram cada um construir sua própria casinha, cada um do seu jeito. O mais novo, Coelho Tico, era muito ansioso e queria logo acabar para poder voltar a brincar. Ele juntou folhas secas que caíam das árvores e fez uma casinha leve e macia. Está pronta, disse Tico, todo feliz. Agora posso brincar à vontade. O do meio, Coelho Nino, quis fazer algo um pouco mais forte, mas também rápido. Ele recolheu galhos e gravetos da floresta e construiu uma casinha que parecia firme. Essa casa vai aguentar a tempestade, falou Nino, orgulhoso. Já o mais velho, Léo, sabia que a tempestade seria forte e demoraria bastante. Com paciência, ele começou a juntar pedras que encontrou perto do rio. Foi difícil e cansativo, mas ele trabalhou firme até montar uma casa resistente. Os dias passaram e a tempestade finalmente chegou, com ventos uivantes e chuva forte. O vento soprou tão forte que as folhas da casinha de Tico foram levadas para longe. Socorro! Gritou Tico, correndo para a casa de Nino. Mas a tempestade não parou. Os ventos fizeram os galhos da casa de Nino quebrar, e a casa caiu. Vamos para a casa do Léo, disse Nino, assustado. Os 2 coelhinhos correram até a casa de pedras, onde Léo os recebeu com calma. A tempestade bateu e soprou contra a casa de pedras, mas ela não caiu. Os coelhinhos ficaram seguros, protegidos do vento e da chuva forte. Quando a tempestade passou, os 3 se olharam e entenderam uma coisa importante. Às vezes, é preciso paciência e esforço para construir algo que realmente nos proteja. Da próxima vez, vou ser mais cuidadoso, disse Tico, sorrindo. E assim, os 3 coelhinhos aprenderam que vale a pena dedicar tempo e cuidado para estar seguro e feliz, mesmo quando o caminho é difícil. Moral da história: com paciência e dedicação, construímos bases fortes que nos protegem dos desafios da vida. Correr demais e querer tudo rápido pode trazer problemas, mas quando fazemos as coisas com cuidado, nos sentimos seguros e preparados para enfrentar qualquer tempestade.